Meu Senhor, meu Pai, envia teu Santo Espírito para que eu compreenda e acolha tua santa palavra, que eu te conheça e te faça conhecer, te ame e te faça amar, te sirva e te faça servir, te louve e te faça louvar por todas as criaturas. Faze, ó Pai, que pela leitura da palavra os pecadores se convertam, os justos perseverem na graça e todos consigamos a vida eterna. Amém. Quando rezamos, falamos com Deus. Quando olhamos a Sagrada Escritura, Deus fala conosco. São Jerônimo. Jó 28. Há lugares de onde se tira a prata e lugares onde o ouro é apurado. O ferro é extraído do solo e o cobre é extraído de uma pedra fundida. O homem pôs fim às trevas e escravizou as últimas profundidades da rocha obscura e sombria. Longe dos lugares habitados, um povo estrangeiro abre galerias que são ignoradas pelos pés dos transeuntes. Suspensos, vacilam longe dos humanos. A terra que produz o pão é sacudida em suas entranhas, como se fosse pelo fogo. Suas rochas encerram jazidas de safiras, que contêm pepitas de ouro. A águia não conhece a vereda, nem o olho do abutre a enxergou. Os animais ferozes não a pisaram, nem o leão passou por ela. O homem põe a mão no sílex, derruba as montanhas pela base, abre galerias nos rochedos, o olhar atento pode ver nelas todos os tesouros. Explora as nascentes dos rios e põe a descoberto o que estava escondido. Mas a sabedoria onde se encontra? Onde está o lugar da inteligência? O homem ignora o caminho dela, ninguém a encontra na terra dos vivos. O abismo diz: ela não está em mim, não está comigo, diz o mar. Não pode ser adquirida com ouro maciço, nem pode ser comprada a peso de prata. Não pode ser posta em balança como o ouro de Ofir, nem como o ônix precioso ou a safira. Não pode ser comprada nem ao ouro, nem ao vidro, ninguém a troca por vaso de ouro fino. Quanto ao coral e ao cristal, nem se fala, a sabedoria vale mais do que as pérolas. Não se pode ser igualada ao topázio da Etiópia, nem pode ser equiparada ao mais puro ouro. De onde vem, pois, a sabedoria? Qual é o lugar da inteligência? Um véu a oculta de todos os viventes, e até as aves do céu ela se esconde. Declaram o inferno e a morte. Apenas ouvimos falar dela. Deus conhece o caminho para encontrá-la e é Ele quem sabe o seu lugar. Porque Ele vê até os confins da terra e vê tudo o que há debaixo do céu. Quando Ele fixou um peso ao vento e regulou a medida das águas. Quando decretou as leis para a chuva e traçou uma rota aos relâmpagos. Então a viu e a descreveu, penetrou-a e escutou-a. Depois disse ao homem: o temor do Senhor, eis a sabedoria. Fugir do mal, eis a inteligência. Jó 29. Jó continuou seu discurso nesses termos: quem me dera tornar-me tal como antes, como nos dias em que Deus me protegia, quando sua lâmpada luzia sobre a minha cabeça e a sua luz me guiava nas trevas, tal como era nos dias do meu outono, quando Deus velava como um amigo sobre minha tenda, quando o Todo-Poderoso estava ainda comigo e os meus filhos em volta de mim, quando meus pés se banhavam no creme e o rochedo em mim derramava ondas de azeite, quando saía para ir à porta da cidade e me assentava na praça pública. Viam-me os jovens e se escondiam, os velhos levantavam-se e ficavam de pé. Os chefes interrompiam suas conversas e punham a mão sobre a boca. Calavam-se a voz dos príncipes e sua língua se colava ao céu da boca. Quem me ouvia me felicitava. Quem me via dava testemunho de mim. Livrava o pobre que pedia socorro e o órfão, que não tinha apoio.
A bênção do moribundo vinha sobre mim e eu alegrava o coração da viúva. Revestia-me de justiça e a equidade era para mim como uma roupa e um turbante. Era os olhos do cego e os pés daqueles que mancam. Era o pai dos pobres e examinava a fundo a causa dos desconhecidos. Quebrava o queixo do perverso e arrancava-lhe a presa de entre os dentes. E dizia: morrerei no seu ninho e seus dias serão tão numerosos quanto os da fênix. Minha raiz atinge a água e o orvalho. Ficará durante a noite sobre os meus ramos. Minha glória sempre se renovará e meu arco se reforçará em minha mão. Escutavam-me, esperavam e recolhiam em silêncio meu conselho. Quando acabava de falar, não acrescentavam nada e minhas palavras eram recebidas como orvalho. Esperavam-me como se espera chuva e abriam a boca como se fosse para a chuva da primavera. Sorria para aqueles que perdiam coragem ante meu ar benevolente. Deixava de estar abatidos. Quando ia ter com eles, tinha o primeiro lugar, era importante como um rei na rua de suas tropas, como consolador dos aflitos. Jó 30. Agora zombam de mim os mais jovens, do que eu, aqueles cujos pais eu desdenharia de colocar os cães do meu rebanho. De quem me serviria a força de seus braços, homens cujo vigor já pereceu inteiramente. Reduzidos a nada pela miséria e pela fome, roem um solo árido e desolado. Colhem ervas e cascas dos arbustos e por pão têm somente as raízes das giestas. São expulsos do povo e gritam com eles como se fossem ladrão. Moram em barracos medonhos, nas cavernas da terra e nos rochedos. Ouvem-se seus gritos entre os arbustos e amontoam-se debaixo das urtigas. São filhos de infames e de gente sem nome, que são expulsos da terra. Agora, porém, sou o assunto de suas canções, tema de seus escárnios. Afastam-se de mim com horror, e não receiam cuspir-me no rosto. Desamarraram a corda para humilhar-me, sacudiram de si todo o freio diante de mim. À minha direita levantam-se a raça deles, tentam atrapalhar meus pés e abrem diante de mim o caminho de sua desgraça. Embaralham minha vereda para me perder e trabalham para minha ruína. Penetram como por uma grande brecha e irrompem entre escombros. O pavor me invade, minha esperança é varrida como se fosse pelo vento, e minha felicidade passa como uma nuvem. Agora minha alma se dissolve e os dias da aflição me dominaram. A noite transpassa meus olhos e consome-os. Os males que me roem não dormem. Com violência agarra a minha veste e aperta-me como o colarinho de minha túnica. Deus jogou-me no lodo e eu me confundo como a poeira e a cinza. Clamo por ti e não me respondes. Ponho-me diante de ti e não olhas para mim. Tornaste cruel para comigo e atacas-me com toda a força de tua mão. Tu me arrebatas e me faz cavalgar o tufão para me aniquilar na tempestade. Bem sei que me levarás à morte, ao lugar onde se encontram todos os viventes. Mas não é para aquele que cai que estendi a mão. Quando na ruína pedia socorro, não chorei com os oprimidos, não tive minha alma piedade dos pobres. Esperava a felicidade e veio a desgraça, esperava a luz e vieram as trevas. Minhas entranhas abrasam-se sem nenhum descanso. Assaltaram-me os dias de aflição. Caminho no luto, sem sol. Levanto-me numa multidão de gritos. Tornei-me irmão dos chacais e companheiro dos avestruzes. Minha pele enegrece e cai. E meus ossos são consumidos pela febre. Minha citara só dá acordes lúgubres, e minha flauta sons queixosos. Salmo 138. Ao mestre de canto, salmo de Davi, Senhor, vós me percrucitais e me conheceis. Sabeis tudo de mim.
Quando me sento, me levanto. De longe penetrais meus pensamentos. Quando ando e quando repouso, vós me vedes, observais todos os meus passos. A palavra ainda não me chegou à língua e já, Senhor, a conheceis toda. Vós me cercais por trás e pela frente, e estendeis sobre mim a vossa mão. Conhecimento assim maravilhoso me ultrapassa. Ele é tão sublime que não posso atingi-lo. Para onde irei longe de vosso espírito? Para onde fugir apartado de vosso olhar? Subir até os céus, ali estarei. Se descer à região dos mortos, lá vos encontrarei também. Se tomar as asas da aurora e me fixar nos confins do mar, é ainda a vossa mão que lá me levará, e vossa destra que me sustentará. Se eu dissesse, pelo menos as trevas me ocultarão, e a noite, como se for a luz, me há de envolver. As próprias trevas não são escuras para vós. A noite vos é transparente como o dia, e a escuridão clara como a luz. Fostes vós que plamastes as entranhas do meu corpo. Vós me tecestes no seio da minha mãe. Seja bendito por haverdes feito de modo tão maravilhoso pelas vossas obras tão extraordinárias. Conheceis até o fundo de minha alma. Nada de minha substância vos é oculto. Quando fui formado ocultamente, quando fui tecido nas entranhas subterrâneas, cada uma de minhas ações, vossos olhos viram, e todas elas foram escritas em vosso livro. Cada dia da minha vida foi prefixado, desde antes que um só deles existisse. Deus, como são insondáveis para mim os vossos desígnios, e quão imensos é o número deles. Como contá-los? São mais numerosos que a areia do mar. Se pudesse chegar ao fim, seria ainda com vossa ajuda. Oxalá extermineis os ímpios, ó Deus, e que se apartem de mim os sanguinários. Eles se revoltam insidiosamente contra vós, perfidamente se insurgem vossos inimigos, pois não hei de odiar, Senhor, aos que vos odeiam, aos que se levantam contra vós, não hei de abominá-los? Eu os odeio com ódio mortal, e eu não os tenho em contra de meus próprios inimigos. Perscrutai-me, Senhor, para conhecer meu coração, e provai-me e conheceis seus pensamentos. Vede se ando na senda do mal e conduzi-me pelo caminho da eternidade.